A Escola da Vida. Segunda-feira, quando Dona Capivara tocou a sineta chamando a bicharada para as aulas, aconteceu novamente o que vinha acontecendo havia muitos dias. Ai, ai, lamentou-se a professora dos bichos. O que será isso? Desse jeito, a escola da bicharada vai fechar. A cada dia, era menor o número de bichos que compareciam às aulas. Além do filho do seu Jabuti, que sempre chegava atrasado porque andava muito devagarinho, só apareceram os filhos do seu Tatu, da Dona Ema, da Dona Coelha, da Dona Papagaia e do diretor da escola, o Doutor Corujão. Por que meus alunos estão abandonando a escola? Perguntou Dona Capivara para si mesma. Faz mais de 2 meses que o Miquinho Leão não aparece. Ele era bom em desenho e português, mas andava tão mal em matemática. E a filha da Dona Ararinha? E o caçula do seu Tamanduá? E os gêmeos do seu Veado Campeiro? Isso sem falar da Afonsinha, a filha da Dona Afonsa, a onça pintada. Sempre resmungando, triste com a situação, Dona Capivara começou a fazer a chamada logo que viu o filho do seu Jabuti aparecer na estrada com os livros empilhados sobre o casco. Hoje mesmo, depois das aulas, vou até a casa desses alunos faltosos. O que esses pais estão pensando? Estudar é importante hoje em dia. Até na hora do recreio, a escola da bicharada estava um desânimo. Não havia alunos suficientes nem para uma partidinha de futebol, nem para uma boa brincadeira de pega-pega. Os próprios alunos também já estranhavam a ausência dos colegas. Será que o Miquinho arranjou outra escola melhor? Perguntou a Coelhinha, Floco de Neve, a Vagarzinho, o Tatuzinho e o Jabuti. Acho que não foi isso, Floco de Neve. Respondeu o amigo. Vai ver, ele enjoou da escola. Enjoou nada. Ele adorava estudar, era o melhor em desenho e até ser o orador da turma na formatura. E a coisa nenhuma, intrometeu-se Linguinha, a filha da Dona Papagaia. Eu é que ia fazer o discurso. Pois agora pode fazer, disse Floco de Neve. O Miquinho nem aparece mais por aqui. Ah, isso não pode ser, reclamou Vagarzinho, que andava pouco, mas era muito decidido. Vamos falar com Dona Capivara para saber o que está acontecendo. Foram, mas a professora, tão preocupada quanto eles, não tinha nenhuma explicação para o esvaziamento da escola. Não sei, crianças. Esses alunos todos pareciam gostar tanto daqui. Eu ia agora mesmo, depois da aula, fazer uma visitinha à casa de cada um e falar com os pais deles. Eles não podem desprezar assim a educação dos filhos. Vamos nós, Dona Capivara, decidiu mais uma vez Vagarzinho. Eles são nossos amigos. Nós vamos no seu lugar para saber por que esses bichos sumiram da escola. No final das aulas daquele dia, os três reuniram-se e decidiram entre si as visitas que tinham que ser feitas. Vamos lá, pessoal, comandou Vagarzinho. Eu vou até tentar andar mais depressa, mas que ninguém volte sem saber direitinho por que nossos amigos não aparecem mais nas aulas. Ah, que difícil missão! Floco de Neve não encontrou a família do veado campeiro no endereço que a Coelhinha conhecia tão bem e onde tantas vezes tinha brincado com os gêmeos. Linguinha, que disputava com o Miquinho quem era o mais falador da classe, adorava o amigo e os dois passavam horas brincando e batendo papo. Voou para todos os lugares onde sempre encontrava o Miquinho, mas nada. Onde andariam ele e sua família? E as ararinhas azuis, as mascotes da classe, teriam voado para o Japão? Vagarzinho, que tinha sido encarregado de achar seu amigo Tamanduá, também estava desorientado. Visitou todos os formigueiros preferidos do Tamanduazinho, mas nem sinal dele. A tarde já estava no fim, quando os três se encontraram no ponto combinado da floresta. Vagarzinho, que tinha conseguido locomover-se com uma rapidez quase tão grande quanto a de Floco de Neve e de Linguinha, liderou a reunião. Sinto informar que teremos de discutir somente com o que vocês dois descobriram, pois eu não consegui achar ninguém.
Linguinha olhou desanimada para Floco de Neve, que devolveu um olhar mais triste ainda. Não, nenhum dos três tinham conseguido nada. Mas Vagarzinho não era de entregar os pontos. Só tem um jeito. Vocês duas têm medo de andar à noite na floresta? Bem, eu? Não, respondeu Linguinha. Nem eu. Eu... gaguejou Floco de Neve. Já que aqui só há bicho valente, continuou Vagarzinho, minha ideia é procurar a Rainha das Onças, a bisavó da Dona Fonça. A Rainha das Onças? Gaguejaram as duas juntas. Ah, que boa ideia! Ah, finalizou Vagarzinho, ela deve ser boazinha. Afinal, é trisavó da Afonsinha, não é? E lá foram os três para a toca da Rainha das Onças. Normalmente, nenhum bicho teria coragem de enfrentar assim, cara a cara, a tremenda Rainha dos Felinos. Mas como estavam numa emergência, logo chegaram à escura estrada da gruta, onde morava a maior das feras. Entrem! Rugiu lá de dentro uma voz mais cavernosa do que a toca. E não tenham medo, eu já jantei esta noite. Os três amiguinhos, muito juntos, encararam com valentia a enorme onça sentada em seu trono e mal iluminada pela chama de uma vela. Não sentiam medo, seus joelhos só tremiam um pouco devido ao friozinho da noite fechada. Quando contaram o que tinham ido fazer ali, a enorme Rainha das Onças balançou a cabeça com o mesmo desânimo de todos eles. Ah, meus amigos, não é só a escola da bicharada que vai desaparecer. Todos nós vamos deixar de existir se as coisas continuarem desse jeito. A velha Rainha das Onças tudo sabia e foi quase chorando que revelou o mistério aos três amigos. Vocês pensam que esses bichos estavam desistindo de ir à escola da bicharada e de aprender a sabedoria da natureza? Nada disso. Eles estão desaparecendo não só da escola, estão desaparecendo da própria floresta. Estão sendo dizimados, meus amigos. Dizimados? Perguntou Linguinha. O que quer dizer isso? Quer dizer que esses bichos estão sendo caçados sem piedade em todos os cantos ou morrendo por falta de lugar onde viver, onde se alimentar e onde continuar perpetuando a beleza que é a vida livre das florestas. Floco de Neve cutucou o jabuti e sussurrou. Essa Rainha das Onças fala mais difícil do que Dona Capivara, não é, Vagarzinho? É que ela não estudou a tal da pedagogia, Floco. Não sabe como se fala com crianças. Mas você está entendendo, não está? Mais ou menos. A onça continuou. Os veados campeiros que sobram, as poucas ararinhas azuis, os raros mico-leões dourados, os tamanduás restantes e até a minha trineta, a Afonsinha, estão todos escondidos. Fugidos, entocados, com medo de morrer. Acho que nunca mais vão voltar para a escola da bicharada. Daqui a pouco, tanto nós, as onças, como vocês, jabutis, papagaios e coelhos, também acabaremos desaparecendo da floresta. Isso porque ninguém resiste a ele. Nem mesmo nós, as poderosíssimas onças. Ele? Quem é ele? O homem. É o homem que está nos destruindo. Caça os bichos das florestas e queima as matas. Acabando também com os bichos que sobram porque eles não têm mais onde viver. Apavorados com o que tinham ouvido, os três amigos saíram da toca da Rainha das Onças e já estava quase amanhecendo quando foram bater na casa da Dona Capivara, excitadíssimos. Professora, descobrimos o que está acontecendo. Coisa mais grave não poderia haver. Dona Capivara, ainda meio tonta de sono, acordou completamente quando ouviu o terrível relato de seus três aluninhos. Que horror, que horror, que horror! Então é isso? O que é que nós vamos fazer agora?
Vagarzinho, que durante a longa viagem de volta daquela noite, tinha discutido um plano de ação com Floco de Neve e Linguinha, foi logo falando. A rainha das onças contou mais, Dona Capivara. Ela disse que os homens não sabem que destruindo a todos nós, acabarão por destruir a si próprios. Se eles não sabem disso, continuou Floco de Neve, precisam ficar sabendo. E para ficar sabendo, rematou Linguinha, é só aprenderem na escola. Dona Capivara estava confusa. Na escola? Como assim? Vocês querem que os filhos dos homens se matriculem na nossa escola? Nem sei se nosso regulamento admite gente. Só falando com o Dr. Corujão e... Nada disso, interrompeu Vagarzinho. Aqui, perto da floresta, fica a escola da civilização, onde estudam os filhos dos homens. Nós queremos ir até lá falar com eles. Grande ideia! A expressão de Dona Capivara iluminou-se. Eu conheço a professora de lá. É a Dona Carolina. Estudamos juntas no magistério. Ela é uma ótima pessoa, apesar de ser uma pessoa. Vamos até lá falar com ela? Ah, você adoraria ter presenciado a primeira reunião entre os alunos da Escola da Bicharada e os da Escola da Civilização. Foi um sucesso. Tanto as crianças, filhas dos humanos, como os bichinhos, filhos dos bichos, entusiasmaram-se com a proposta que foi finalmente aprovada. As duas escolas iriam juntar-se numa só. Assim, convivendo com a natureza e fazendo amizade com os bichos, os filhos dos humanos, quando crescessem, não teriam coragem de caçar os próprios ex-colegas de escola. Quem gostou mesmo da nova escola foram os filhos dos humanos. Afinal, quem não gostaria de poder brincar todos os dias com coelhinhos, macaquinhos e até uma oncinha mansa como a Afonsinha? E assim foi criada a Escola da Vida, onde todos os alunos aprendem que natureza e civilização podem conviver tranquilamente. E essa história foi escrita por Pedro Bandeira.